E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Sandro Padial, do canal Padial Jiu-Jitsu. E como eu sempre digo, esse aqui é um dos maiores canais de história do Jiu-Jitsu do Brasil. E por que que eu digo isso? Primeiro, pela quantidade de entrevistas. E segundo, porque aqui eu não conto a história. Quem conta a história são os protagonistas. Eles vêm aqui falar como é que essa coisa toda aconteceu. E hoje, como sempre, estou com uma grande personalidade do Jiu-Jitsu. Filho do Hélio Gracie, Robin Gracie. Até onde eu sei, é o último filho homem do grande mestre, certo? Isso, é isso aí. E é um grande prazer para mim e para o nosso canal ter essa oportunidade de bater esse papo com você, mestre. Mestre Robin, é o seguinte, já vamos de cara, né? Que história é essa de carreira militar e, de repente, não ser professor de jiu-jitsu? Cara, eu vou te contar, isso daí foi um parênteses, na verdade, na minha vida, porque eu agora, repassando, né, todo o meu tempo de jiu-jitsu, eu parei de treinar jiu-jitsu só durante 6 anos na minha vida. E foi esses 6 anos que eu fui militar no Brasil. Eu passei 6 anos, eu fui da escola de aprendizes de marinheiros em Florianópolis, passei 1 ano numa escola de marinheiros antes de sair para a Armada Brasileira, né? Para a Frota Brasileira. E eu tenho muito orgulho dessa passagem aí, cara. Não, eu falo para todo mundo que eu, se não fosse hoje em dia professor de jiu-jitsu, eu seria militar, uma coisa que eu gosto muito. Não tenho. Eu tenho o maior prazer, tenho o maior orgulho de ser brasileiro. Desculpa, Continuando com. que ano Fala, foi fala. isso? Que ano foi isso? Estava no mute aqui. Cara, foi no ano de 89. No ano de 89 foi quando eu fui para a Marinha, já faz muitos anos isso daí. E eu me lembro que eu devia ter uns 17 anos, cara. Eu era novo, tinha uns 17 anos. E eu fui para a escola de marinheiros e passei lá 1 ano. E depois fui para a frota no Rio de Janeiro, né? E fiquei depois, também fui mudando de cidade, porque a Marinha ela vai te mandando para outros lugares, né? Também fiquei em Corumbá, no Mato Grosso do Sul, também uma época. E fiquei até uns 6 anos, cara. Eu fiquei uns 6 anos na Marinha e ali, nesse momento, realmente eu não treinei jiu-jitsu. Eu parei completamente, não botei o kimono nessa época aí, mas foi uma época de bastante recordo para mim também, de lembrança. Desculpa que eu estou esquecendo um pouco o português, algumas palavras. Para quem não sabe, pessoal, o mestre ele mora em Barcelona, né? Ele leciona aí não só na Espanha, mas faz seminários aí pela Europa inteira. Eu já vi pela internet alguns, né? Tem alguns seminários bacanas dele na internet. Eu recomendo que dê uma pesquisada. Bom, até para dizer aqui, eu sou de Blumenau, Santa Catarina. Então você estava pertinho de mim aqui em Florianópolis. Foi. Bacana. Não sabia disso não. Florianópolis é uma cidade muito bonita. Eu gosto muito de Florianópolis. É demais, né? E lembra muito o Rio de Janeiro antigo, assim, a questão geográfica, né? Imagino, né? É tranquilo. Bom, não sei agora, mas sempre achei que Florianópolis sempre foi mais uma cidade mais tranquila para mim, mais que o Rio de Janeiro, por exemplo, né? É diferente, é muito menor, né? Isso. Mas, mestre, me fala uma coisa, qual a diferença de idade sua do teu irmão mais velho, Rorion? Cara, o Rorion, ele podia ser meu pai, na verdade. Ele me viu, ele me pegou nos braços quando eu nasci. Ele já tinha uns 20 anos, o Rorion, quando eu nasci. Então, ele tem acho que 74, uma coisa assim. Eu tô com 49. Tem aí uns 20, 21 anos, eu acho que diferença deve ter. Não parei para pensar na diferença, mas sim, ele é. Mas também a causa disso é porque o meu pai ele casou 2 vezes, né? Então o Rorion é filho da primeira mulher do meu pai, Margarida Grace, e depois eu nasci bem depois, né? Eu fui o último dos homens, ainda tenho uma irmã mais nova que eu, mas eu fui o último dos homens de nascer, então tem uma diferença grande entre a gente. Ele podia ser praticamente meu pai. Eu sei, o nome da sua mãe é Vera, né? É o mesmo nome da minha Isso, mãe. exatamente. Isso também gravei, porque, pô, o nome da minha mãe é Vera também. Mas, mestre, me fala uma coisa. Eu perguntei isso do Rorion, porque eu queria saber o que que é ter sido o último filho do grande mestre Hélio. Como é que foi essa tua relação com o seu pai? O seu pai já estava mais velho, né? Quando você Estava já estava na retirado já. adolescência, né? Ele estava já retirado praticamente, né? Essa época, eu quando eu era adolescente, que eu era faixa azul, faixa laranja, passando para faixa azul, aquela coisa toda, o meu pai, ele já estava meio retirado.
ele já tinha deixado já o timão para os meus irmãos mais velhos, né? No caso, na época, eu me lembro, no Rio de Janeiro, treinando no Maitá lá, o Rickson, né? Que era o Rickson, o Helson, o Rorion já estava nos Estados Unidos, eu me lembro que o Rorion já estava nos Estados Unidos, e o meu pai já estava meio retirado nessa época aí, mas eu tinha um contato com ele, porque ele vinha na academia, ele estava morando em Petrópolis, que é mais ou menos uma hora e meia de carro do Rio de Janeiro, e ele vinha ao Rio de Janeiro sempre para dar uma vez ou duas vezes por semana, ele vinha para dar uma aula particular, alguma coisa assim, e aí também eu pegava algumas coisas com ele e tal, também eu ia ver ele na montanha, né, na fazenda que tinha lá em Petrópolis, eu ia ver sempre ele, então a gente tinha esse contato, eu aprendi muito com ele aí e com os meus irmãos também. E eu tenho bastante foto na internet sua, né, do Holker, do Rickson, o Royler, assim, pelas imagens dá-se entender que o Rickson era o principal professor ali na época. Ele foi Sim. realmente o teu professor ou foi o Royler? Como é que foi isso aí? Não, o Rickson logo depois ele foi para os Estados Unidos também. Então, na minha adolescência ali, eu praticamente... O meu pai estava já meio retirado, vinha uma ou duas vezes no Rio, mas com quem eu realmente aprendi a minha base do meu jiu-jitsu vem com meus dois irmãos, com o Royler e com o Holker, que eram os dois que estavam ali no Muay Thai, que estavam com a equipe ali toda treinando naquela época. E foi com eles que eu aprendi muito. Eu me lembro que eles começavam a dar aula já de manhã cedo, aula particular lá na academia, começava às 7 da manhã. E eu me lembro que eu ia, como faixa azul, né? Eu era uma espécie de aprendiz, né? Então, eu ficava assistindo as aulas particulares que eles davam. E quando alguma vez algum deles tinha que viajar por algum... Naquela época ainda não tinha tanto seminário, não tinha explodido jiu-jitsu assim no mundo ainda, né? Mas eles tinham que, às vezes, viajar. O Royler, eu me lembro que eu fiz algumas lutas no Japão naquela época. Então, quando ele viajava, era eu que ele deixava comigo as aulas particulares, né? Então, ele ia dando aula particular, eu via como ele fazia. E quando ele viajava, ele botava... Eu era como se fosse o professor substituto dele, né? Eu dava as aulas para ele. E às vezes, acontecia alguma coisa engraçada, porque eu era faixa azul. E o meu irmão tinha alunos faixa marrom e faixas roxas, que eram mais altas que eu. E quando ele ia de viagem, o pessoal... Não, eu faço aula com o Rob mesmo. Então, tipo assim, eu dava aula para uma faixa por cima da minha, às vezes até duas faixas por cima. Mas o pessoal queria fazer assim mesmo. Não, porque você é Grace e tal, e você sabe. E era legal, ele tinha esse respeito aí. E meu irmão passava para mim, o Roller e o Holker passavam as aulas particulares para mim quando eles viajavam. E também eu era o responsável naquela época, ali, como faixa azul também, de dar aula para as crianças. Né? Eu dava aula para as crianças já. Na nossa família, na verdade, a gente já começa a formar desde de pequeno, entendeu? Para saber que vai ser instrutor mesmo. Então, eu já peguei, começava a dar aula para criança. Quer dizer, eu não era o que dava aula, obviamente, para os faixa preta, porque aí estava o Holker e o Royler, que eram os que levavam o timão da academia. Mas eu estava ali de reserva, entendeu? De apoio. Maravilha. Até a tua nomenclatura, né? O timão é da Marinha. Alguma coisa fica, cara. Alguma coisa fica. Legal. Ô mestre, e o seguinte, você foi o primeiro dos filhos do teu pai a ir para a direita do mapa, né? Ir para a Europa. O resto foi para os Estados Unidos. O Helson foi para o Havaí e tal. E por que que você optou ir para a Europa? Justamente por isso. Porque eu estava vendo que o jiu-jitsu estava explodindo já. Quando eu vim para a Europa, em 97, o jiu-jitsu já estava bombando nos Estados Unidos, no Brasil, já tinha o Ultimate Fight, né? Já estava rolando tudo isso daí. Mas na Europa, o jiu-jitsu era uma coisa quase inexplorada. Quando eu cheguei aqui, na verdade, eu sabia que tinha alguém na Suíça dando aula, tinha um outro na Itália, tinha alguém em Portugal, mas eram pouquíssimas pessoas que estavam dando aula na Europa. Era um terreno ainda fértil. E eu pensei, cara, a família Grace, né? Minha família tá muito nos Estados Unidos, né? Todo mundo estava indo para lá, Estados Unidos. E eu pensei, por que não Europa? Né? É um mercado novo, tem com certeza deve ter muita gente lá querendo aprender isso, né? E quando eu cheguei aqui, na verdade, muita gente não sabia ainda o que era o jiu-jitsu brasileiro, porque em 97 eu lembro que estava começando a internet.
Eu me lembro que estava começando a internet, o pessoal estava começando a se conectar, não era todo mundo que via internet ainda, então não tinha dado aquele boom ainda na Europa, porque não tinha chegado ninguém aqui ainda para ensinar isso daí, né? Então, essa minha decisão eu acho que foi acertada, porque eu cheguei aqui e agora eu estou colhendo esses frutos, né? Eu fiz contato com muita gente, já tem mais de 20 anos que eu estou aqui. Então, eu tenho representantes em bastantes países da Europa e eu acho que foi bem, essa decisão que eu tomei foi boa, porque poderia ter ido para os Estados Unidos também, mas eu pensei, porra, Fez eu vou para os certo. Estados Unidos, eu vou para os Estados Unidos, eu vou ser mais um que está lá, entendeu? Porque já estava cheio de brasileiros já nos Estados Unidos. Agora tem muito brasileiro que está pensando em vir para a Europa também, não tanto para os Estados Unidos, né? Está Claro. mudando um pouco, tá, para todo lugar do mundo, né? Agora, foi direto para a Espanha ou foi antes para algum lugar? Não, cara, a minha ideia, vou te falar a verdade, o meu caminho foi um caminho de pedras também. Então, quando eu tinha estudado bastante francês, eu já no Brasil sabia falar francês, a minha ideia era para Paris. Eu sempre tinha na minha cabeça que Paris era o centro, né? Paris e Londres aqui na Europa, né? E eu fui, eu tava, minha ideia era para Paris, mas a coisa se torceu um pouco, porque na última hora eu não vi que tinha, como é que eu vou te dizer? Eu não senti, sabe aquela coisa que vai dar certo? Eu fiquei meio na dúvida, porque o contato que eu tinha ali era uma pessoa que não estava me, como é que eu vou te dizer, não estava me apoiando ou me incentivando muito, sabe? Agora está uma época de crise, não sei o quê e tal, aquelas histórias. Então, eu falei, pô, eu me preparando todo para ir para a França e depois ficou truncado isso daí. Aí o que aconteceu? Nesse meio tempo, eu conheci no Brasil mesmo, ainda estava no Brasil. Teve um espanhol que veio dar uns treinos e trouxe um aluno, não sei o que e tal. E eu ainda era faixa marrom nessa época. Ele falou para mim: pô, Robin, se você quiser ir para a Europa, já sabe, você vem para a Espanha, eu tenho uma academia, eu te ajudo, não sei o que. Esse cara me deu, eu senti nele essa energia, sabe, de que mesmo que não, eu não tenha tudo, a gente vai dar certo. E aí eu tentei ir para Paris, para a França, não vi essa resposta, essa motivação do francês, que era o meu contato no caso. E aí eu pensei, por que não a Espanha, né? Mas eu pensei, vou primeiro pegar a faixa preta, né? Porque estou no Brasil, vou acabar minha formação. Aí quando eu peguei a faixa preta, cara, não durou muito. Acho que uns 6 meses depois, eu já Estava aí. estava vindo para a Espanha. Foi mais ou menos isso. Legal. Eu estava falando antes de um seminário teu no YouTube, né? Inclusive dando aula em francês, né? Aí eu já tinha reparado que o teu francês era de primeira. Sim, eu falo italiano também, italiano, francês, espanhol, inglês. O meu inglês é que é um pouco assim, cara, eu aprendi de ouvido, sabe? Mas dá para fazer seminário, eu vou dando seminário em inglês também, porque Sabe jiu-jitsu, né? eu aprendi o inglês para o jiu-jitsu, sabe? Eu sei falar bem para dar aula, mas começa a falar de muitas coisas e rápido, aí eu peço para ir devagar, mas entendo também. Uma época eu também fiquei 3 meses estudando alemão, mas, cara, o alemão é muito difícil, iam muito rápido com as coisas, eu falei, não. Também não preciso ser poliglota. Meu negócio é ser bom no tatame. E me fala uma coisa, aí na Europa, diferente dos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos, o pessoal que chegou lá e pegou os wrestling e até vinha, de certo vinha, até hoje deve vir muito aluno, né, de outras modalidades como o wrestling, né? Agora na Europa o judô é muito forte, né? Como é que Sim. foi esse negócio aí chegar, né? O jiu-jitsu era novo e vinha gente às vezes de outras modalidades. Como é que era o cenário aí? Ou como é que ainda é o cenário aí? Diferente aqui, Sandro, eu vou te dizer uma coisa, o europeu não é como o americano, sabe? Aqueles vídeos que a gente via daqueles desafios lá nos Estados Unidos, quando meus irmãos chegaram lá, que os americanos vinham na academia para desafiar e sair na porrada. Cara, isso na Europa não acontece, o europeu não é assim, o europeu não chega com essa marra toda, não, eles são muito mais respeitosos e também já conheci um pouco, né? Não era como... É o que eu te falei antes, né? Como ainda não tinha internet, ainda não estava começando a se desenvolver, mas eles já sabiam e também eu acho que a maneira deles ser diferente, né? Então, não, eu não tive esse, praticamente eu não tive isso de alguém vir na minha academia desafiar essas coisas. Na verdade, fui eu até que botei um desafio para fazer
Logo que eu cheguei, eu botei um desafio, a televisão veio na minha academia, porque eu queria fazer promover um pouco o MMA, né, o jiu-jitsu. Eu só não sabia que era isso, né? Então fui eu, na verdade, que comecei a desafiar todo mundo e botei um prêmio para quem me ganhasse e que eu botava o meu dinheiro, entendeu? Eu fiz uma coisa assim. E apareceu um cara que quis lutar comigo. E aí eu fiz uma luta, que foi em 2002, isso faz muito tempo atrás. E aí eu ganhei essa luta, foi em Barcelona também, todo o estádio, o estádio não, era um, como é que se chama, um ginásio, né? Todo o ginásio estava em contra de mim, só os meus alunos, que eram uns 20 que estavam ali, que estavam me apoiando. O cara de alguma E modalidade ou era um valentão? o cara de jiu-jitsu tradicional, era campeão de jiu-jitsu tradicional, mas Isso é uma. não era um especialista de chão. Era mais de pontapé, de chute, essas coisas assim. Mas não, quando caiu para o chão, cara, eu vi que o cara não tinha nem ideia. O cara era um faixa branca, na verdade. Porque também eram outros tempos, entendeu? O cara não é como hoje em dia, que as pessoas sabem da importância que tem que Claro. treinar chão, né? O cara achou que só vindo com. Aqueles desafios de antigamente, né? Só vindo com a parte de cima. Ele treinou um pouco, obviamente, no chão, mas foi muito pouco tempo. Acho que em 2, 3 meses que a gente marcou a luta. Não deu para ele aprender em 2, 3 meses nada. O cara não pode começar de zero. Eu já sabia isso, mas foi bom para promover o jiu-jitsu. As Claro. pessoas viram isso aqui e isso ajudou bastante. Depois também, claro, o pessoal começou a vir na internet, começou a bombar mais e eu fui crescendo. Isso que você falou me interessa muito, porque aqui no canal a gente tem dois ou três historiadores que nos ajudam. Com matérias ou fazer entrevistas, né? E a gente sempre debate isso, porque o jiu-jitsu, como veio para o Brasil, foi para a Europa e foi para os Estados Unidos. Então tiveram mestres que ficaram aí na Europa, né? E fizeram o jiu-jitsu se desenvolver, e você vê que desenvolveu de uma forma totalmente distinta, né? Isso ressalta a importância da sua família e o jiu-jitsu que foi cultivado no Brasil, você vê que você falou, não tinha nada a ver com o que nós fazíamos e fazemos no Brasil, depois vendeu para o mundo inteiro, né? Sim. Essa é uma pergunta que eu queria te fazer. Esse jiu-jitsu que se encontra na Europa, ou se encontrava na Europa, o tradicional, era algo totalmente distinto, certo? Sim, porque, por exemplo, para te dar uma ideia, os europeus, quando iam ao Brasil de férias, alguns deles me contaram isso, que eles viam escrito jiu-jitsu por todos os lugares e eles achavam que era o jiu-jitsu tradicional japonês, no começo, né? Agora já sabe que não, o jiu-jitsu é brasileiro. Mas, para eles, na verdade, no começo aqui, até achava estranho o jiu-jitsu ser brasileiro. Mas também depois eu descobri que tem outros jiu-jitsu também, tem o jiu-jitsu canadense. Tem umas outras variantes que não são tão populares, lógico, como o jiu-jitsu brasileiro, né? Que é mais efetivo. Mas tem outros tipos de jiu-jitsu também aqui na Europa. E sim, agora muitos deles estão começando a aprender o jiu-jitsu brasileiro, né? Porque já fazia esse jiu-jitsu, que na verdade não tem nada que ver com o nosso jiu-jitsu, é uma outra regra completamente diferente, tem muito pouco chão, na verdade. E agora eles estão começando a querer aprender o nosso jiu-jitsu também, entendeu? Bacana. E como é que é a tua academia? É uma academia Robin Gracie ou é Gracie Muay Thai? Qual é a tua bandeira aí? Cara, eu vou te explicar. Eu tô associado à Gracie Muay Thai, porque, obviamente, os meus irmãos são o Claro. Royler, né, o Volker, e são os líderes da Gracie Muay Thai, então eu tô ligado a eles. Mas eu não vou, como eu vou te dizer, eu não sou a Gracie Muay Thai, porque aqui eu já formei Claro. uma nova rede de academia, né? E o logo que eu uso, né? O logo que eu uso é como se fosse o logo da Gracie Muay Thai, mas com as cores invertidas. Você vê o meu logo, aquele triângulo, né? Igual da Gracie Muay Thai, só que o fundo é azul e o triângulo no meio é amarelo. Então eu inverti isso daí, mas praticamente é como o logo da Gracie Muay Thai, mas é uma outra rede, entendeu? Não é a mesma, porque na verdade os meus irmãos ficaram lá, o Rolly agora Claro, também foi, claro, claro. né? Foi para os Estados Unidos, o Hulk ficou no Brasil e eu estou aqui. Cada um tem o seu business, mas é todo mundo irmão, né? Exatamente, exatamente. E queria perguntar, porque eu estou perguntando isso, eu queria saber como é que é a tua academia, a rede de academia que você tem, é focada para o esporte? É o negócio da defesa pessoal?
Você faz aí o Gracie Jiu-Jitsu mesmo? Ou é alguma coisa mais moderna? Como é que é a tua pegada aí na tua academia? Cara, eu vou te falar a verdade. A parte da defesa pessoal deveria até ensinar mais aos meus alunos, né? Porque o meu pai sempre falou isso, meus irmãos sempre estão falando isso para mim. Pô, tu me ensina a defesa pessoal, não sei o quê, os caras não sabem defesa pessoal. Porque, cara, eu acho que o jiu-jitsu é chão, entendeu? A gente tem que treinar no chão, que é o nosso forte. Eu sei que a defesa pessoal tem a sua importância também, entendeu? Mas, cara, eu vi que o europeu aqui, eles não querem saber da defesa pessoal, cara. Eles querem ver o jiu-jitsu, o MMA, entendeu? Porque na cabeça deles, o que fez, na verdade, o que fez a gente ser famoso, né, o jiu-jitsu e tudo isso, foi as lutas de MMA, a efetividade do jiu-jitsu no chão, entendeu? Então, como essa parte de defesa pessoal, por exemplo, não tem competição de defesa pessoal. Não tem, então ninguém sabe muito bem, ah, Não tem assim, tá bom exposição, aprender né? isso. É, né? Resumindo, a parte de luta é muito mais popular que a parte de defesa pessoal. Por quê? A defesa pessoal é legal para tu repassar, para ter esse instinto, se alguém te ataca na rua e tudo. Mas as pessoas gostam daquela coisa de um contra o outro, e a defesa pessoal não tem isso. Você não Claro. pode botar um cara para lutar com o outro de pé. Não, eu diria, tipo, é como se fosse uma situação de rua e tal, mas não dá para treinar aquela coisa, dar um treino rola de 5 minutos, 10 minutos, isso não tem com a defesa pessoal. Não é a mesma Então, emoção, né? exato. Então, o que faz realmente, o que popularizou é a nossa efetividade no chão, e as pessoas querem isso. E é o que eu dou para elas, entendeu? Elas querem isso, eu dou isso. Se alguém quer fazer, quer saber de coisa de defesa pessoal, então eu recomendo fazer uma aula particular. Olha, faz uma aula particular, os caras fazem. E aí ver como é que é o negócio de defesa pessoal. E a minha academia, não é que eu enfoco ela, eu não, não é que eu enfoco ela competição. Eu enfoco, na verdade, para tudo, entendeu? Tipo assim, as pessoas que querem competir, vão competir. Quem não quer competir, não compete. Eu não obrigo ninguém, não forço ninguém. E nem os meus treinos são visando competição. Eu, por exemplo, não falo de pontos nos meus treinos, não gosto de falar de pontos. Eu gosto que o pessoal vai para finalizar. Vai finaliza ou ser finalizado. Isso é o jiu-jitsu. É a graça do esporte, é isso daí. Eu não entendo essas paradas de ponto, de amarração, de competição. Eu, na verdade, eu nem gosto muito, às vezes, quando vejo uma luta que os dois estão ali, que, porra, o cara ganha por uma vantagem. Eu gosto daquela luta aberta, cara, quando os dois vão para... Todo mundo gosta de ver, né? Então, eu tento passar isso para os meus alunos. Eu treino assim com eles também. Se me finaliza, finalizou. Não tem problema. Eu vou para finalizar. E esse é eu acho que é um pouco o espírito, né, que deveria ser. Eu também gosto, lógico, da defesa pessoal, mas eu concordo com o teu argumento que é um produto que tem que ser muito bem trabalhado, porque realmente ele o que está na prateleira é o esporte, né? O que o pessoal vê, né? Até Isso. antigamente eu acho que o que lotava a academia foi o Royce ter lutado. Então, eu quero aprender, que nem o Royce fez lá. Agora, depois não tem mais. O jiu-jitsu não está assim com um representante clássico, né? O jiu-jitsu está inserido no meio do MMA. E agora eu acho que o cara entra na academia procurando o que o cara vê nas competições, né? Eu acho que é isso, né? Exato, eu também tenho na minha academia uma sessão de MMA também. Eu tenho até um cara que foi naquela, como é que se chama? O TUF, Aquela casa do UFC, o né? TUF lá, o TUF. É, o TUF. Eu tenho um aluno meu que ele teve aí no TUF, ele é faixa preta e ele ganhou umas lutas, mas não conseguiu passar para ter o contrato, aquelas coisas. E ele é o que dá aula naquela minha academia também. Eu tenho uma sessão para MMA. Eu tenho as aulas de jiu-jitsu também, e se alguém quer defesa pessoal, também tem, entendeu? A gente tenta fazer para todo mundo, entendeu? Para a gente mais velha, mais jovem, quem quer competir, quem não quer. Agora me fala uma coisa, o jiu-jitsu ele já é hiper consolidado nos Estados Unidos. Na Europa eu acho que já está muito bem representado, né? Também já está, E na também. Ásia, né, já virou uma loucura também. Agora você aí, estando mais perto dos asiáticos do que os americanos, qual é o impacto aí? Está vindo já muito chinês lutar aqui na Europa, o pessoal do Emirados Árabes, eles vêm para essas Cara, competições aí na Europa?
Cara, tá tendo muita competição, sim. O que eu vi que no primeiro ano que eu cheguei aqui, nos primeiros anos, né, eu só tinha aluno regional, o pessoal daqui da área, Barcelona, da Espanha. Aí pouco a pouco foi vindo os franceses, porque Barcelona tá perto da fronteira com a França, tá umas 2 horas da fronteira. Começou a vir francês e tal, italiano. E, cara, nos últimos anos, começaram a aparecer muito alemão também. No começo não tinha, agora está vindo muito alemão treinar comigo. Bom, agora não, porque agora ninguém está viajando, né? Mas até antes da pandemia, e depois tenho certeza que vai voltar tudo como era antes, né? E agora, ultimamente, está começando a vir muita gente da Rússia também. Me surpreende que tem muito cara vindo da Rússia para treinar aqui e Mas de outros países. o cara do jiu-jitsu ou um cara do sambo? É Cara. os cara é seco assim, tipo, sem experiência? Como é que estão? Não, não, não. São pessoas que têm alguma coisa de experiência, mas quase sempre quem vem de tudo, entendeu? Mas quase sempre vem gente que já sabe um pouquinho de jiu-jitsu, quase sempre, que é um faixa branca, um faixa azul. Entendi. Por exemplo, em Moscou, eu acho que em Moscou tem uma Gracie Barra em Moscou. Então, às vezes vem gente lá da Gracie Barra de Moscou, vem aqui em Barcelona e vem treinar, entendeu? Os caras, pô, fica amarradão, volta. Sim, né? Mas da Ásia. Não vem tanto, da Ásia não está vindo tanta gente, mas da Europa agora, no começo não vinha tanta gente do leste, e agora está vindo mais gente. De toda a Europa começa a vir, o pessoal viajava para vir treinar aqui e em outras academias minhas, filiais minhas também. Legal. O circuito europeu, quais são os campeonatos mais importantes? É o europeu lá em O Lisboa, europeu acho, né? de Lisboa, que era para ter sido feito nada, agora. Essas últimas semanas atrás e foi cancelado pela pandemia. Legal. E me fala uma coisa, como é que é o negócio de dieta aí? Segue a dieta do pai ou é só comida em Cara, espanhol? não, não, não. Cara, eu tento sempre comer saudável e vou te dizer a verdade, eu não sigo a dieta 100%. Claro que eu tento fazer as combinações assim, mas nem sempre é possível, nem sempre eu posso. E então eu não vou te mentir, falar, não, eu faço a dieta 100%. Eu sempre faço. Agora também que o açaí é popular no mundo inteiro, o açaí está crescendo igual o jiu-jitsu. Tem agora loja de açaí aqui em Barcelona com tudo quanto é lá, então eu vou lá e tomo açaí também. E como muita fruta, verdura, né? Tento combinar os alimentos. E sim, me mantenho em forma e como bastante bem. Tento não comer doce nem sobremesa, que é uma coisa que meu pai sempre falava: não comer sobremesa. Você pode comer tudo que você quiser, mas não come aquele docinho, aquele chocolatinho depois da comida, né? Isso eu não faço. Isso já faz diferença, né? O cara que Tem sempre. tá na atividade direta, aí realmente a comida ela pode ser um diferencial negativo também, né? E eu sempre tive problema para ganhar peso, cara. Eu sempre, pô, eu agora até perdi peso nessa pandemia. Eu tento ganhar peso e não consigo. Agora eu vejo se eu tomo umas proteínas, alguma coisa, mas eu sou daqueles que come, come, come e não ganha peso. Agora, e depois, quando ganha um peso, passa um pouco e já perde de novo. Tô precisando disso aí, meu. Pô, não sei o que acontece. Tá, ô mestre, e aí? Vamos vacinar todo mundo e vou voltar ao normal quando aí? Cara, aqui na Espanha estão vacinando, tem 1% da população foi vacinada aqui, 1%, e eles estão achando que para o verão a ideia é que 70% da população está vacinada, e vamos ver se para lá então eles começam a deixar a gente viajar, porque esse negócio de não poder viajar. E aqui também, eu não te falei, mas a minha academia aqui eu tenho que às vezes fechar, abrir, porque. Ah, é? Porque depende, por exemplo, passa 3 semanas, tudo bem, de repente o governo avisa que as academias têm que fechar porque aumentou mais o caso de coronavírus. Aí fecha a academia. Aí passa 2 semanas fechada e depois fala, não, agora pode abrir, entendeu? E eu, na minha academia, eu tenho um sistema que eu dividi em 4 áreas grandes, cada área tem 30 metros quadrados. Então, são 4 áreas de 30 metros quadrados e podem ficar até, no máximo, quatro pessoas em cada quadrado. E essas pessoas só podem treinar entre eles mesmos, não podem treinar com outros de outros grupos, entendeu? E tem que ser nos mesmos dias e nas mesmas horas. Então, as pessoas, eles se falam entre eles pelo WhatsApp, se vai vir, se não vai vir.
quatro pessoas, por quê? Se falta uma, você ainda tem outros dois companheiros, entendeu? Então, porque esse negócio de fazer pares é ruim, porque se o teu par não vem, então você não pode treinar. Não tem ninguém. Então, você está fazendo um grupo com quatro, né? Grupos de quatro. E está funcionando. Isso daí, essa ideia me deu um aluno meu que está na Federação Portuguesa, João Santos. Ele é também um dos... Tem um cargo na Federação Portuguesa de Jiu-Jitsu. E ele que me passou essa fórmula aí, que está sendo bastante boa. Ninguém na minha academia pegou coronavírus. Teve gente que pegou coronavírus, mas não passou para o companheiro porque tinha esse método aí, entendeu? É o que eu falo para a turma aqui, que essa é a hora de dar o suporte para a academia de jiu-jitsu e para o seu professor, porque você vai esperar esse negócio acabar, a tua academia vai fechar. Então, fala, quando terminar eu volto. Volto para onde? A academia fechou, meu amigo. Então, assim... Aqui tem duas academias históricas aqui de judô, aqui de Barcelona, duas academias antigas, daquelas de 30 anos, 40 anos, que fecharam. Duas academias de judô que fecharam, que os professores eram já assim um pouco já maior de idade, e já levava toda a vida e ficou de saco cheio com essas coisas, não fecha, fechou. Então, isso é sacanagem. Realmente pode acontecer isso aí. Pô, prazer te conhecer aí. Sucesso para você no teu canal, no YouTube, tudo. E, cara, a gente está aqui para qualquer um que queira visitar a nossa academia. Agora não, ninguém está podendo viajar direito, né? Mas a gente está sempre aberto, vem gente tudo quanto é lugar para treinar aqui. Todo mundo está convidado, você também, se quiser um dia vem aqui em Barcelona, nossa academia. Vou sim. Tua mulher para visitar também, os familiares aqui. Eu estava falando aqui pro mestre antes, né? Offline, que o meu sogro é de Barcelona e tal. Então, em breve eu vou aí. Vai ser o maior prazer. Pô, grande abraço, muito obrigado mesmo, tá? É um prazer enorme assim, ter todos os representantes do jiu-jitsu falando no nosso canal. Em especial, né, da linhagem do mestre, do grande mestre Hélio Gracie, nem se fala, né? E muito obrigado pelo trabalho feito pelo jiu-jitsu, né? O jiu-jitsu agradece muito a vocês, e eu também. Obrigado a você aí, Sam. Um abraço, tudo de bom. Valeu, fica com Deus, mestre. Um abraço. Tchau.